filmando, tá no turno. Ó, 1:30 da manhã. Só tem comandante. É, só os comandantes. É isso aí. Vamos tocar pra Recife agora, hein? De máquina. Fora, de máquina. Vou dar máquina agora. Que eu botei aqui, ó. Agora tá comigo o barco. Navegada show, hoje está super tranquilo e nós já estamos passando por Maragogi agora. Para as 3, tudo na maior calma do mundo aqui, navegação tranquila, mar calmo, tá uma paz aqui, viu? Traçamos a rota, colocamos para seguir rota e aí estamos por aqui, só aproveitando o dia. Ó, 24 nós de velocidade, consumo na casa de 200, 210. Já a gente tá passando por Santo Aleixo. And hot Atlanta, y'all, it's one of the best. Where they speak Southern slang and smoke Lasses. And New York women are way too fresh. Too much on your mind, let me ease that stress. I wish you all were mine, it's so selfish. Maybe I'm feeling myself too much, I guess. But to my ladies all across the globe, in small towns that I don't even know. No, to all local international codes. Whether you see me in streets or catch me at shows, I'm calling. I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Oh my. Ei, comandante. E aí? Tudo jóia? Mostra onde é que a gente fez uma parada técnica. Eita, tá... um banho de mar, mostra agora. Ilha Santo Aleixo. Olha
E aí, pensa num mergulho bom, esse daqui. Agora a gente toca pra Recife. Aqui no comando, ó. Navegação show. Mato super tranquilo. Tem gente que tá ali, ó, tirando um cochilo. Vamos embora. Estamos perto já de Recife. Daqui a uma hora e meia, mais ou menos, a gente tá chegando lá. Chegamos em Recife, final de tarde. Comandante aí, ó. Pronto pra outra. Pronto pra outra. Toca de volta. Bora, Juninho. Bora, vamos botar, vamos botar. 20 horas de mar, Salvador, Recife. 20 horas, Salvador, Recife. Eu acho que o barco até murcha a barriga, viu, pra entrar.